É sempre bom estar na casa de Deus, né? Somente os alegrias, alegria e um pouquinho de céu. Vamos à casa do Senhor. E é um privilégio muito grande, né, estar com os irmãos aqui. Entre na casa do Senhor e poder aprender com Ele a palavra dEle. Eu queria te convidar, irmãos, para nós iniciarmos a meditação na palavra de Deus, a qual você vai ficar um pouco meio assustado, porque Deus faz coisas que você nem imagina. Talvez você nem pense, talvez você não acredite, mas Deus faz. Então, aí está o tema, é como alcançar o impossível de Deus. O dicionário define a palavra impossível como extremamente difícil de fazer ou realizar. Muitas vezes nós não sabemos se já tentamos o impossível para nós mesmos ou para alguém. Uma coisa, irmão, nós sabemos que é difícil, mas ainda assim podemos tentar coisas impossíveis, especialmente quando é para Deus. Quando você canaliza os seus pensamentos nas coisas de Deus, tudo para Deus, Deus faz, irmão, Deus faz. Deus é tremendo, Deus é Deus, Deus é dono de tudo. Deus é dono de tudo. Se você talvez até duvida, mas Deus é dono até do inferno, sabia? Porque tudo Ele criou. Então, o homem nasceu para conquistar. Deus nos estabeleceu por cálculo, por cabeça, não por cálculo. O homem é a coroa da criação de Deus, pouco menor um pouco que os anjos, mas nos fez o Senhor e de glória e honra nos coroou, o Criador. Sabia que você foi coroado por Deus? Sabia? Você é muito importante para o Senhor. E Deus quer fazer grandes coisas na sua vida, irmão. Muitas das vezes nós é que atrapalhamos. É nós que, sabe, nós é que impedimos de Deus fazer grandes coisas. O Pai nos deu o domínio sobre as obras das suas mãos. Tudo colocou abaixo dos nossos pés. Salmo 8, versículo 5, 6. Podemos afirmar que o ato de conquistar é uma característica inerente ao ser humano. Contudo, apesar da sua capacidade mental em si, o homem é um ser com limitações. Não sei se você já sentiu assim. O homem, no curso da sua vida, apresentações impossíveis, as impossíveis situações nas quais o homem é incapaz de solucionar, recorrendo às suas faculdades e ciências. E aí é onde ele começa a se perder. Quando ele começa a cair para esse lado de querer resolver coisas que só Deus pode resolver, irmão, aí o homem começa a nadar contra a corrente. E aí acontece quando aquele ator que acertou a corrente. Por isso Deus deixou as coisas impossíveis para Ele resolver. As coisas possíveis, irmãos, cabe a você e a mim resolver. Aquilo que dá para você resolver, Deus jamais vai descer do céu para resolver você. Vai ser preciso você dar o primeiro passo, para depois sim. O segundo passo pode escrever a sua carteira. O segundo passo é o primeiro passo tem que ser teu. Deus só vai trabalhar com o que você tem. Se você tiver alguma coisa para Ele trabalhar, Ele vai trabalhar, com certeza. Jamais Ele vai deixar você decepcionar com as promessas dEle. Ele tem muitas promessas para você, e principalmente das coisas impossíveis. Eu não sei se você tem, quem
tem coisas impossíveis para resolver? Opa, eu também tenho. E muito. Tem várias coisas. Todos nós temos causas impossíveis que homem nenhum pode resolver. Ah, tem causas. Você, não sei se você já viveu. Problemas, famílias, problemas, trabalho, problema filho, problema vizinho. Tem causas impossíveis que só Deus. Não adianta você buscar pastor, bispo, apóstolo em Deus, que não vai resolver. Só Deus vai resolver a sua causa. Então não adianta você ficar preocupado. Não, eu vou buscar, eu vou procurar a dona fulana. Não vai resolver, que é a santa. Vou procurar o santo. Não vai resolver, só Deus. Então você vai ter que dar o seu primeiro passo para poder encontrar e resolver essa situação impossível. As coisas impossíveis só vão se resolver através da nossa. Vem, os irmãos nem vivem. Já senti que os irmãos nem vivem. Só através da sua fé. Não existe outro caminho a não ser a sua fé para resolver a sua causa impossível. Porque diz assim: ora, a fé é a certeza de coisas que se esperam e a convicção de fatos que não se veem. Tem muitas coisas, irmão, que você não vai conseguir enxergar. Tem muitas coisas que você não vai conseguir enxergar. Só vai conseguir enxergar através da sua fé. Irmão, você quer alguém da sua família salvo? Olha, tem muitos. Tem pouco. Ah, graças a Deus. Vou te dar uma receita. Sabe qual é a receita? Começa a visualizar ele na sua mente, já com a Bíblia na mão e caminhando para a igreja. Resolveu o problema. Não precisa mais nada. Precisa buscar ninguém para poder resolver esse problema. É uma causa impossível. Não é uma causa fácil. Não é qualquer um que consegue fazer isso. Se você quer conquistar alguma coisa a mais, seja você solteiro, uma esposa, mesma coisa, faça isso. A fé, se você não chega, não. É aquilo que eu acabei de falar aqui para você. Ó. A fé é a certeza de coisas que se esperam, fica esperando. A convicção de fatos que não se. Você não vê, você não enxerga. Mas você tem que. Você faz a crer que você tem o Espírito de Deus na sua vida. E você começar a exercer essa posição, nessa fé, na sua vida, as coisas vão começar a se abrir. O mar vai começar a se abrir. O Rio Jordão vai começar a se abrir. E muitas coisas vão começar a acontecer. E você vai começar a ver os milagres de Deus acontecer na sua vida. E o seu vizinho vai ficar assim, de boca aberta. Vai falar: caramba, esse irmão é diferente. Alguma coisa é diferente. Você nem pergunta para ele. Mas ele vai querer conhecer qual é o seu Deus. Se é da Macumba ou se é de Jesus. Aconteceu comigo. Quantos vieram atrás de mim para saber qual era o meu Deus que eu estava servindo? Porque antes eu não servia a ele. Então, quando você passa a servir a Deus, desperta o interesse, como você serve de fato de verdade, desperta o interesse nas pessoas ao redor de querer saber quem é esse Deus. Porque é um Deus poderoso. Não existe um Deus. O rapaz está lá na macumba, direto, lá fazendo macumba, todo direito, e não consegue nada. Não vê nada. E quando olha para você, você não fala nada, as coisas estão caminhando. E as coisas estão. Tudo cai no seu redor, mas você está feliz, está alegre. Né? Porque o crente é assim. O crente, quanto mais bate, mais alegre ele fica. Quanto mais ele apanha, mais alegre ele fica. Por quê? A paz que Deus te dá, o mundo nunca vai te dar. E essa paz ninguém vai te roubar. Então essa paz é que te faz você feliz. Em Marcos 9, 23 diz, disse Jesus: tudo é possível aquele que. E ainda em Lucas 18, 27 diz, Jesus respondendo: o que é impossível para os homens é possível para. Então são palavras afirmativa na palavra, na Bíblia, que está te garantindo que se você acreditar, vai acontecer. Eu estou gritando muito, irmão. Eu estou com um problema meio. Estou gritando, tá vendo? Aqui é o meu ouvido.
A minha filha que fala assim, pai, mãe, menos. Eu falo muito alto. Você quer o quê? O quê? Eu estou cuidando dos meus ouvidos também. A gente passa de 6.1, né? Então 6.1 já começa já a ficar meio. Né? O carro, quando começa a ficar velho, começa a quebrar as coisas, começa a quebrar a peça. O que acontece aí? Que é bom também. Igual tem 2, 3 meses atrás daí, eu tive que começar a consertar meu carro, chegar aos pedaços. Quebrar o negócio, eu consertar. Quebrar o outro, mas era para cair outro. É por causa da idade. Né? A idade é assim também. É com as coisas materiais. Há momentos em nossas vidas onde eu e você não vemos nenhuma saída. Aí que vem a palavra. Hoje vamos encontrar essa saída. Porque Deus quer fazer o impossível acontecer na sua vida. Nós, em nossas capacidades humanas, somos limitados. Isso é algo indiscutível. Mas Deus não é. Ele sempre quer nos ajudar em nossas causas. Principalmente em nos mostrar como fazer o quê? O possível para alcançar o impossível. O possível que você pode fazer o quê, irmão? O que você pode fazer para tornar o impossível? É o que eu acabei de falar agora. Fé. É você visualizar aquilo que você deseja para a sua vida. Não existindo. Né? A Bíblia diz que as coisas de Deus, eu sei que você deve estar batendo isso. A Bíblia diz que as coisas de Deus para o mundo é loucura. E isso é coisa de louco. Se você falar isso para o mundo lá fora, para o mundo lá fora, ele vai dizer, você é doido. Você vem da onde? Como com o planeta. Mas você está aqui. Então hoje você faz parte desse desafio de colocar em prática esse. Conquistar o impossível de Deus. Às vezes pedimos muito, oramos muito para que Deus guie os nossos passos e nos ajude em diversas causas, em diferentes áreas da nossa vida. Mas nem sempre estamos dispostos a levantar os nossos pés para fazermos o quê? A parte que cabe a nós. Esse é o fato de não alcançarmos tudo aquilo que desejamos. Tudo aquilo que nós desejamos. A pergunta é, você já parou de pensar? Tem coisas, como eu falei, tem coisas que precisa de você e eu fazer. É o possível. O possível. O impossível cabe a Deus. O possível é você dar o quê? O primeiro passo. O impossível é o segundo passo de Deus. Está entendendo ou não? Você vai entender daqui a pouco. Você vai ler uma passagem aqui que você vai dizer assim, é realmente, é isso mesmo. Então, a única maneira de alcançar o impossível é acreditando que é possível. É entregando o impossível nas mãos de Deus. Quantas mães estão sofrendo com os filhos nas drogas? Mas não adianta a irmã chegar, o irmão chegar com o filho e falar com ele, brigar com ele. Você não vai fumar mais, você não vai chorar, você não vai. Não adianta. Isso não vai resolver. Já entrou, agora tem outra solução. A não ser usar o impossível de Deus. E qual é o impossível de Deus? É começar a orar e falar com Deus. Senhor, eu quero enxergar o meu filho, ou o meu marido, ou a minha esposa, nesse caminho. Que é o seu caminho, andando pela sua carne, vendo, cultuando junto comigo, estando ao meu lado, o que, que vai acontecer? Deus vai rasgar o céu e vai acontecer um milagre impossível na sua vida. Mas, pastor, é fácil falar. Não, é só você colocar em prática, tenta fazer uma vez só, para que você vai ver o que vai acontecer na sua vida. Então várias passagens bíblicas nos mostram isso claramente. Tem uma pessoa que agora nós vamos falar sobre ela, que ela foi em busca do impossível, acreditando no impossível. E aí o que ela fez? Ela foi atrás do sacerdote, do profeta. Agora sim, 2 Reis, capítulo 4, versículo de 8 a 37. Nós vamos ler essa passagem da mulher sunamita,
Segunda Reis. Segunda Reis, capítulo 4, versículo 8 a 37. Primeiro, no primeiro versículo, ali até o 7, Eliseu já começou a fazer um impossível, né? Com a viúva. O que que ele fez? Ele aumentou o azeite da viúva. Aí, andando mais um pouco para frente, encontrou com essa mulher, chamada Sunamita. E diz assim, versículo 8. Certo dia passou Eliseu por cima de Sunem, onde se achava uma mulher rica, a qual constrangeu a comer pão. Daí, todas as vezes que passava por lá, entrava para comer. E ela disse ao seu marido: vejo que este que passa sempre por nós, ele é o quê? Santo homem. Hoje você não tem isso, né? Hoje é difícil você passar na rua e alguém fazer isso com você. Mas naquela época acontecia. Então ela chegou com o marido e conversou com o marido dela. Façamos um limpozo em cima, né, da casa dela, um pequeno quarto, obra de pedreiro, e ponhamos nele uma cama, uma mesa, uma cadeira, um candeeiro. Quando ele vier à nossa casa, retirar-se-á para ali. Um dia, vindo ele para ali, retirou-se para o quarto e se deitou. Então disse o moço, ao seu moço, Geazi, o profeta falando: chama essa sunamita. Chamando-a ele, e ela se pôs diante do profeta. Este disser ao seu moço: diz-lhe, és que tu nos tem tratado com muita abnegação, e que se há de fazer contigo? Haverá alguma coisa de que se fale a teu favor? Ao rei ou ao comandante do exército? Ela respondeu: habito no meio do meu povo. Então disse o profeta: que se há de fazer por ela? Falou com Geazi. Geazi respondeu: ora, ela não tem filho, e seu marido é velho. Disse Eliseu: chama. Chamando-a ela, e ela se pôs a fora. Disse-lhe o profeta: por este tempo, daqui a um ano, abraçarás um filho. E ela disse: não, meu senhor, olha de Deus, não minta a tua serva. Concedeu a mulher e deu a luz a um filho no tempo que? Quando fez um ano, segundo Eliseu me disseram. Tendo crescido o menino, saiu um certo dia a ter com seu pai, que estava conservador. Disse seu pai: ai, a minha cabeça, garoto. Então o pai disse ao seu moço: leva a sua mãe. E ele tomou o garoto e levou a sua mãe. Sobre o curso dos joelhos, ficou sentado até o meio-dia. E aí aconteceu o quê? Morreu. Até aí a gente vai continuar. O interessante, irmão, é a igreja passar a acreditar nos sacerdotes e nos profetas da casa de Deus. É que quando Deus libera uma palavra, é para Deus, para a igreja. Toda a igreja que acredita na palavra, ela é abençoada. Toda a igreja, pode prestar atenção no que eu estou te falando. Independente, seja quem for, se Deus colocou um profeta, um sacerdote na igreja para profetizar, falar da palavra dele, se você crer, você vai alcançar o impossível de Deus. Para você talvez seja difícil, mas para Deus não. E quando Eliseu falou para ela: daqui um ano você vai conceber um filho, ela acreditou, mesmo não querendo, mas aí concebeu. Só que Deus trabalha com situações para poder mexer conosco. Tem momentos na nossa vida, irmãos, que Ele nos dá alguma coisa, algo, e depois Ele nos tira. Sabe para quê? Para ver qual é a sua fé. Até onde vai sofrer? Se você vai se acomodar no seu possível,
ou se você vai buscar o impossível. Estou me entendendo, quer dizer, e aconteceu assim. Que ela foi buscar o quê? Ela foi buscar o impossível. Subiu ela e deitou sobre a cama do homem, lá no quartinho que ela tinha feito. Deitou sobre a cama do homem, o morto, fechou a porta e saiu. Chamou seu marido e disse: manda-me um dos moços, uma das netas, para que eu corra ao nome de Deus e volte. Perguntou ele: por que vais a ele hoje? Não é dia de festa na lua? Lua nova, nem sábado? E ela disse: não faz mal. Então fez ela acordar o judeu e disse com o moço: guia e anda, não te detenhas no caminhar, senão quando eu te disser. Partiu ela com objetivo. Pois, e foi ter com o homem de Deus, ao Monte Carmelo. Olha, ela mora em Sunem. E o profeta estava lá no Monte Carmelo. Aí são 24 quilômetros, mais ou menos, de distância. Vendo de longe o homem de Deus, Eliseu disse a Geazi, o moço dele: eis aí a sunamita, corre ao seu encontro e diz-lhe: vai tudo bem contigo? Com teu marido? Com o menino? E ela, o que ela respondeu? Versículo 26. Tudo bem, mas o filho dela estava morto. O filho dela estava lá, em cima da cama. Chegando ela, pois, ao homem de Deus, ao monte, abraçou-lhe os pés. Então chegou-se Geazi para arrancá-lo, mas o homem de Deus, e disse: deixe, porque a sua alma está em amargura, e o Senhor me encobriu e não me manifestou. Disse ela: pedi a ele, o meu Senhor, algum filho? Não disse ela: não me enganes. Disse o profeta Geazi, o moço dele: sim, João, toma o meu bordão contigo, vai e encontrares com alguém. Vai e se encontrares com alguém, não te saúdes. E se alguém te saudar, não me responda. Como voltou sobre o rosto do menino? Porém, ele disse à mãe do menino: tão certo como vive o Senhor. A mãe do menino falou a ele: a tua alma não te deixarei. E então ele se levantou e aceitou. Ela, porém, nesse momento, ela podia ter aceitado, mas ela não aceitou. Ela falou: não, eu vou te encontrar. Eu vou esperar o Senhor. Eu vou te agarrar aqui. Eu vou ficar contigo aqui. Enquanto o Senhor não for comigo, eu não vou. Eu tenho certeza que o Senhor precisa ir comigo para poder liberar esse poder. E assim passou diante deles e pôs o bordão sobre o rosto do menino, porém não houve o que ele e voz nem sinal de vida. Então voltou a encontrar-se com Eliseu. E lhe deu aviso: ó, disse: menino, não te perdoarão. Tendo o profeta chegado a casa, eis que o menino estava morto, sobre a cama. Então, aí começou a entrar no impossível. Então entrou, fechou a porta sobre eles ambos e orou ao Senhor. Versículo 34. Subiu a cama, deitou-se sobre o menino, pondo a sua boca sobre a boca dele, os olhos sobre os olhos dele, as suas mãos sobre as mãos dele, e estendeu sobre ele, e a carne do menino fez o quê? Aqueceu. Então se levantou e andou no quarto uma vez de lá para cá, e tornou a subir e se deitou sobre o menino, e este espirrou 7 vezes e abriu os olhos. Ressuscitou. O impossível aconteceu. É isso que vai acontecer na minha e na sua vida, se você acreditar como essa mulher acreditou. Para isso nós precisamos pagar o preço. Muitas das vezes eu vou, irmão, para nós conquistarmos o impossível de Deus, é preciso haver um preço. Qual é o preço, pastor? De um adorador. Não é de um murmurador. Ela poderia estar murmurando, falando mal do profeta, falando não. Ela falou: não, eu vou falar do profeta. Eu tenho certeza que Deus vai fazer o impossível. Se Deus não vir esse garoto, se ele morreu, ele vai dar vida de novo. É isso que nós precisamos. A Sunamita era uma mulher estéril e foi profetisa na sua vida, na vida dela, que iria ter um filho, e assim foi. Alguns anos depois, a criança veio falecer, e quando nós não sabíamos. Então, aqui nós vemos que
houve uma situação que ela foi abençoada. E houve outra situação que Deus tirou a bênção para que ela pudesse se humilhar e achar que realmente não estava no controle, não tinha mais controle como ela pudesse fazer. Não tinha, com todo o dinheiro que ela tinha. E quando nós lemos ali, falou que ela era o quê? Ela era rica, né? Então ela podia ter todo esse posto, mas ela falou: não, eu vou procurar o profeta, porque o profeta vai resolver a minha situação. Mesmo vivendo num momento de luto, ela foi ao encontro do profeta. E questionada se tudo iria bem com ela e a sua família, e ela disse: sim, vai tudo bem. Isso quer dizer para mim e para você: o seu impossível está ao seu alcance. Basta você falar com a pessoa certa. Quem é a pessoa certa para você? Jesus, não é? Às vezes nós queremos falar do nosso impossível com o irmão, com a irmã, né? Com tantas outras pessoas, mas esquecemos de falar com Deus. E falar com Deus é tão fácil. É só você abrir a boca. Falar com Deus: Senhor, olha, estou com uma causa assim. Já procurei em todas as situações que eu tenho feito comigo, não consigo. Eu preciso do Senhor. Coloque as suas mãos sobre essa causa. Eu quero descansar. Me dá paz no meu coração. Faz com que eu venha realmente acreditar que o Senhor vai resolver essa situação. Fazer igual essa mulher. Essa mulher fez o que realmente devemos fazer em situação de dificuldade. Não olhar para a situação, por pior que seja, de uma maneira pessimista, mas ir em busca da solução. Versículo 24. O objetivo dela era o quê? Era chegar ao profeta. Ela não queria, ela não estava acreditando em ninguém. Ela estava acreditando no profeta. Eu vou acreditar. Esse profeta, ele vai alguma. Da mesma forma que ele profetizou e aconteceu, eu sem condições de ter filho, e eu tive, ele também vai fazer, vai reverter essa situação. Jeremias 32, 17, precisa abrir. Deus tem liberdade e poder para fazer tudo o que esteja em harmonia com a sua natureza. Irmão, tudo que você pedir a Deus, se estiver de acordo com a vontade dele, se estiver de acordo com a palavra dele, com o desejo dele, com os planos dele, vai acontecer. Ele só não vai fazer se for para benefício próprio e a sua perdição. Benefício próprio, eu digo, é a perdição. Porque muitas das vezes nós pedimos coisas que vai nos levar à perdição. Quantas pessoas se perderam no meio do caminho, andando com Deus, porque ele pediu coisas que trouxe para ele prejuízo no futuro. E depois essa pessoa está lá, não está na igreja. Se você procurar na igreja, ele não está. Por quê? Porque ele foi enganado pelos desejos dele aqui na terra. Então, por isso, dizer que nada é impossível para Deus é uma verdade que está totalmente em conformidade com a Escritura Sagrada. Deus tem controle e soberania sobre tudo o que existe ou possa existir. Somente Deus é todo-poderoso. Poderíamos falar muitas pessoas: olha, se você lê de Gênesis Apocalipse, só tem causas, coisas impossíveis que Deus fez. E se nós pegarmos um desses e colocar em nossas vidas como exemplo, começar a viver: Tsunamita conseguiu, eu também vou conseguir. Você vai ver a glória de Deus. A pergunta é: você quer conquistar o impossível de Deus hoje? Você deseja conquistar esse impossível de Deus hoje na sua vida? Nós vamos entrar no momento agora de adoração. Porque o impossível de Deus, irmãos, foi apresentado a você. Agora cabe a você querer ou não.
Se você quiser, estaremos aqui orando e intercedendo por você. Eu tenho certeza absoluta, sem medo de errar, que Deus vai atender o seu desejo, o seu impossível. E você vai dar testemunho para a glória de Deus. Amém? Qual é o seu impossível? Medite, pense. Será? Qual é o meu impossível? Talvez seja alguma coisa, alguma situação familiar. Talvez seja. Amém? Talvez seja uma perseguição. Talvez seja uma tribulação. Será? Você tem o teu impossível. Deus hoje está de braços abertos, querendo resolver o seu impossível. Acredite na palavra de Deus. Porque enquanto você resistir à palavra de Deus, Deus não tem como fazer o impossível na sua vida. Não adianta. Deus não pode fazer nada na sua vida se você resistir à palavra de Deus. Se você não deixar ela te vencer, ela precisa te vencer. Ela precisa tocar no mais íntimo do seu coração e falar: eu preciso, realmente eu dependo, eu preciso de ti. Eu quero te convidar, ficar de pé, vamos adorar, cantar o hino, esse hino. Ele vai falar sobre: eu creio que tudo é possível. E se você tiver alguma causa, eu só quero alguém que venha aqui na frente, irmãos, para a gente orar, porque nós não vamos hoje orar por qualquer coisa. Aquilo que você pode fazer, você faz depois. Mas aquela causa impossível, você acredita que Deus pode resolver uma causa impossível na sua vida? Então você vai dar um primeiro passo. O primeiro passo você deu. E o segundo passo você deu. Para a glória de Deus. Amém? Vamos cantar esse hino. Eu creio. E você pode vir na frente que vamos orar. Eu creio que tudo é possível, e nada é impossível para ti. Basta a palavra tua e os montes se levantarão. Eu creio que tudo é possível.